Gladys Helena Wolf. Gleison Juliano Wiesiekowski. Helena Confortin. Ivone Leal Severo. A foto. Idanir Eco. João Virgilino Chaves.
Maria Luísa Cervelin. Marisélia Maróstica de Oliveira. Mauro José Santin. Monalise Cristina Wieskowski. Maria Salete Mendes Jaques. Marco Antônio Schauer de Souza. Nelly Todeschini Cantelli.
Souza Cidade Garcês. Ortenila Sotile Testa. Rodrigo Alves Pereira. O vereador, presidente da Câmara, já me advertiu, parece que não está, né? Tá. Eu vou deixar assinado. Rosane Fontobel Rodrigues. Ah, e o senhor é um procurador, é o esposo. Eu vou pedir que o senhor não assine, o senhor é procurador e ela assina em casa, né? E já são consortes, casados. Aqui, não vamos colocar porque... Mas pode colocar porque procurador também pode casar, pode colagrar o tanto, pode colocar nisso. O senhor assina como procurador. Penúltimo, Rudimar Luiz Marmentini. Zeni Biarzi, fui advertido aqui que ela não compareceu também, então posteriormente vai ser feita a tomada, a posse. Pedir que a gente sente que o protocolo vai continuar. Obrigado. Concluídos assinaturas e recebimento das medalhas e consolidado o ato de instituição da Academia, constante da ata de fundação,
como fundadores, em nome desses, com fundamentos nos atos aqui realizados, declaramos formalmente fundada a Academia Erechinense de Letras AEL.